E aí galera do YouTube, vamos fazer mais uma demonstração das artes futebolísticas do Foca. Vou ligar o meu ar condicionado de pobre aqui, senão vocês não vão ouvir nada. Vamos aos melhores momentos de Chapecoense e Grêmio. Começou com um lindo gol do Matheuzinho. Se deu a bola aérea na entrada da área, só ajeitou na coxa, coxa esquerda, bateu de perna direita, fora do alcance do goleiro. Comendo no bucho ali. Esse passe que o Foca recebe, quase entrando na área, bate cruzado de esquerda. Seu chute potente no ângulo, sem chances de defesa para o goleiro. Depois ainda o Grêmio diminuiu com essa cabeceada, bateu na trave e o Gomes concluiu, chegou antes que o goleiro. O goleiro atravessou, hein? E assim terminou a partida. Concluímos aqui com esse belo gol do Matheuzinho, lançamento de Maranhão. Jogou muito bem na bola. Esse lance aí foi o Foca mesmo que deu o primeiro passe, recebeu na tabela de Rodrigo Galo e bateu na gaveta. É isso aí galera, bom final de tarde em terça, boa semana a todos. Hoje é o dia do Foca ir brincar de futebolzinho. É isso aí. Semana que vem tem mais. Valeu!